Vamos falar aqui com o Renivaldo. Renivaldo, o homem do gol. Novamente esse homem decisivo no jogo de ida e decisivo no jogo de volta. Hoje à tarde aqui, já é noite aqui no Milton Góes, na cidade de Santa Luz. Renivaldo, mais uma vez o resultado positivo não veio. O empate veio, mas garantiu a nossa seleção na grande final da Supercopa do Cisal. Estamos ao vivo para a Rádio DM TV Imagem da cidade de Canção. Boa noite. Boa noite. Esse empate aí foi muito bom pra gente, com certeza. E estamos na final e vamos pra cima e vamos ser campeão, se Deus quiser.